Bacana. Põe no vídeo essa imagem agora que eu vou mostrar, que está dentro do encarte do novo CD da Angélica. Eu gosto mais dessa do que da capa. Aqui? Gosto mais dessa foto. Olha. Não, aí, olha que bacana. Serginho, mais um trabalho musical para você. Espero que você goste. Beijãozão da fã amiga Angélica, que é uma gracinha. Vamos ouvir mais uma música? É fã amiga, vamos. Fã amiga. Vou ficar, é o nome da música, uma música romântica e tal. Os Anjos Rebeldes não vieram hoje, mas vão vir aqui qualquer dia deles. Vamos lá? Disso, menino, você precisa crescer. Se você me quer mesmo, tem que me entender. Vou ficar, se você pedir com jeito, vou te amar. Se você andar direito, vou ficar. Se não for assim, nem pensar. Vou ficar, se você pedir com jeito. Yeah.